Nossa, que frio! Aqui é Hell? Não é só Hell. É o pior lugar de Hell possível. Vejo um barco. Vamos pra lá. Só vai até metade do caminho do Templo de Tyr. Mas pelo menos vamos sair daqui. Por milhares de eras mortais, o guardião da ponte mantinha os vivos longe. Mas agora que você arrancou o coração dele, aqui estamos. Engraçado como as coisas mudam. Garoto. Isso não fui eu. Fui eu, sim. Nós somos deuses. A gente pode fazer o que a gente quiser. Viva esse garoto. É o que falei pra sua mãe antes de pegar ela de jeito. Não. Fui eu. Eu não faria isso. Não fique pensando nessas coisas. Não aqui. É. Precisamos continuar. É. Cabeça, o que foi aquilo? Não são só velhos e doentes que vêm a Helheim, criminosos também. Hel não deve nos distinguir daqueles que devem ser torturados por essas visões. Como impedir isso? Fugindo de Hel, o quanto antes. Não vou deixar isso me incomodar. Você mesmo disse, Mimir. É só uma ilusão. Não era eu. Não. Mas é quem você se tornou. Olha... Eu sei que meti a gente nisso. Mas vou nos tirar. Deixa quem eu for. Eu vou nos tirar. Você vai seguir ordens. Mas talvez eu não seja assim. É melhor que seja. Preciso me concentrar. Eu não quero te apressar, mas mais rápido. Me deixe pensar.
Acho que viu Baldur lá na frente. Não, eu nunca. Fique escondido. Escuta. Você não tinha o direito. Eu tinha todo o direito. Eu sou sua mãe. Não tinha o direito. Não sinto o sabor. Não sinto o cheiro. Eu nem sinto a temperatura desse lugar. Comer, beber, mulheres, tudo acabou. Mas você nunca acabou. Mais vai sentir dor novamente. A morte não pode mais te afetar. Você prefere morrer do que não sentir nada? Sim. Sim. Eu prefiro morrer. Tire isso de mim. Por favor. Por favor, tire isso de mim. Não funciona assim. Por favor. Filho. Você vai agradecer. Você vai agradecer. Vai! Não. Isso. Não. Covarde. Covarde. Você estragou a minha vida. Meu amor, isso pode dar certo, juro. Confie em mim, eu sei. Não. Não se ficar assim, mãe. Vamos! Vai! Vai! Vai logo! Freya é a mãe dele. Por que escondeu isso, cabeça? Você acreditaria comigo? Que eu esqueci? Não. Estou confuso. Garanto que não tenho por que esconder isso. O barco está ali. Vamos falar mais sobre isso. Logo. Fazer depois de te matar. Quem era aquele? Temos que ir logo. Ah!
Acho que não dá para navegar. Vai servir.
Mas não se esqueçam, esse barco só vai até parte do caminho. O templo de Tyr fica perto do topo de uma cachoeira enorme. Infelizmente, estamos abaixo dela. Ou seja, mesmo chegando lá inteiros, temos que dar um jeito de subir a cachoeira. Os Vanir fizeram o maior navio do mundo e ainda pode voar. Skibblavnir? É, porque foi feito para voar. Esse aqui não. Seja como for, esse é o barco que temos. Esse deve ser o maior iceberg que eu já vi. Pelo menos o fogo está aquecendo. E agora? Você vai cortar? Tem espaço com seu pai. Agora as velas soltaram? Observe. Abaixar as velas? Mas como elas vão pegar vento? Tá flutuando! O calor do fogo! A gente tá flutuando mesmo! E presos de novo? Não vou muito tempo. Fique no barco. Eu nem acredito. Você fez um balão enorme. Nessa ponte. Não posso mesmo ajudar? Tem que ficar no barco. Ficar no barco. Thank you.
gente aqui. Precisamos conversar. Você sabe que acabou, né? Mesmo que a gente volte a Midgar, você e Baldur, destruir o único portão de Jotunheim. Não temos opção. E aquele menino, ele tá sofrendo demais. A cabeça dele tá tão abalada que... Atreus não é da sua conta. Bom, ele pode ser da conta de todo mundo se você não fizer nada. Não precisa ser tão esperto pra perceber. Atreus. Posso ajudar? Juntos agora. Deu certo! Estamos livres! A gente vai mesmo sair daqui. Venha, pai! É hora de acabar com isso! Sim, meu filho. Chegou a hora. Não. É aquela voz de novo. Você sabe quem é? Eu não sei. Iceberg, a bom bordo! Segure firme! Quase lá! Numa! Tentando apagar o fogo! Do lado esquerdo! Quer dizer, a bom bordo! Não posso ainda! Toma! Alguma coisa nos parou, a bom bordo! Arpão! Eu vou soltar! Atrás de você, cuidado! Eliminado!
você. Cabeça, quanto tempo falta para chegar ao templo? É, tá um gelo. Se mantivermos essa velocidade e o fogo não apagar, vamos chegar bem rápido, rapaz. Bom bordo!
Mimi, como o fogo se mantém aceso? Você acredita que é magia? Ou essas lâminas? Chegou a hora, filho. Veja só o que você fez. Malucos! Vamos sair desse reino. Agora! Se é que a gente não destruiu o jeito de voltar.
Acho que Odin trouxe as melhores pistas sobre Jotunheim pra cá. É do Odin. Não dá pra confundir o mau gosto dele. Olha só isso! O painel que faltava sobre Tyr. Odin deve ter roubado. Por quê? Ele sempre tem motivos. Eu posso olhar? Ora, mas que surpresa! Por quê? O que significa? Não faço ideia. Não é uma surpresa? Cabeça. Bom, esse é o Tyr, viajando de algum jeito. Pode ser magia. Mas o que os gigantes têm a ver com isso para fazer um santuário? Acho que não está muito claro. O que são aquelas runas nos cantos? Não são runas, símbolos de outras terras. Significam... guerra. Sim. Como... este aqui eu conheço bem. Ah. Os olhos. Eles são joias. Como os seus. Deve ser a dádiva da visão concedida pelos gigantes. Me leve mais perto. Interessante. Muito interessante. O que é isso? São projetos ocultados por Tyr para que só ele tivesse acesso. E os poucos em que os gigantes confiavam. Bem debaixo do nariz de Odin. Eu prometi levar vocês a Jotunheim. Como assim, cabeça? Disse que não tínhamos opções. Não entende, cara. Odin nunca desistiu e a gente também não deveria. Ele sabia que tinha uma pista aqui, mas nós que encontramos. Esse projeto é para a chave de alguma câmara que Tyr escondeu. Não sei onde vamos parar ou o que tem lá, mas é um caminho. Como faremos a chave? É melhor pedir para um anão. Aquele símbolo na porta do templo é um monte de runas juntas. Paz, unidade, esperança... e outras coisas. Projetado por Tyr, ele mesmo fez essa porta.